tudo bem? Eu sou a Fernanda Godoy Fato, sou nutricionista e se o seu objetivo é emagrecimento, essa receita de pré-treino é pra você. Então, gente, esse pré-treino, essa receita é um shake e é ideal pra quem tá em busca desse objetivo de emagrecimento agora nesse verão. Então, uma dica, gente, que é primordial é sempre lembrar que o objetivo é emagrecimento. Então você pode fazer sim uma refeição pré-treino que vai te dar energia ali, mas tem que lembrar que esse pré-treino ele não pode ser uma bomba calórica, né? Afinal, você quer emagrecer. Então ele tem que ser controlado de calorias. Não deve ter carboidratos e sim deve sempre dar preferência para proteínas e gorduras, ok? Então o shake de hoje, então, a gente vai usar leite de coco, gelo, coco seco e uma dose de whey, tá? De proteína. E se precisar de água, a gente pode adicionar água também, tá? Então vamos adicionar tudo isso aqui no liquidificador. A gente pode começar com o leite de coco. Já pode colocar as pedrinhas de gelo. Bem rapidinho. É aquele shake que você pode fazer bem na hora de treinar ali, meia hora antes, tá? A gente vai começar batendo. Você dá uma olhada na textura. E aí, então, adiciona um pouco de água. Não precisa muito, tá, gente? Um pouco. Uns 100 ml. 50 no máximo. Tá perfeito. E agora vamos ver como é que entra. Aí escolhe um copo bem bonito, né, gente? Ser bonito, né? Pra apetecer. E olha aí, ó. Tá prontinho. O seu shake proteico que vai lhe dar energia o suficiente pra gerar, então, essa energia e acabar perdendo essa gordurinha que tá te incomodando agora nesse verão. Combinado? Um beijo!